silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Now.
Simon. I've been all around the globe trying to protect your soul. Just stop.
to protect your soul. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. Your soul. We are here.
Vem, amigos do Forza Motorsport! Isso mesmo! Sou eu aqui de novo, o seu amigo de sempre, Felipe Butina, para mais uma transmissão aí do campeonato da RBM. Isso mesmo! Os melhores pilotos hoje do Brasil, alguns dos melhores estão aqui neste evento, competindo aqui por um título, é isso aí mesmo. E comigo aqui está ele, gente fina pra caramba, seja bem-vindo, o Web Falcon. Falcon? Não voltou o Falcon? O Falcon? Gente, desculpa, o Falco não tá aqui ainda, ele foi ao banheiro, tá? Provavelmente ele deve ter ido fazer o número 2, porque ele tá demorando, entendeu? Negativo, negativo. Ai, já estou aqui. Chegou na área aí o Web Falco. Fala com a galera aí, o Web Falco. Acabei de te apresentar Butina. Aí pra turma aí, nós tamo junto. E aí, Butina, e aí, galerinha, beleza? Boa noite pra todo mundo aí. Vamos que vamos aí, acompanha mais uma corrida, né? Mais um sabadão à noite aí, com a corrida aí. Última etapa, né? Da corrida de equipe GT da RBM. E vamos ver, né? Será que vai ser uma boa corrida hoje, Butina? Rapaz, hoje tem tudo pra pegar fogo. Se eu não me engano, é a finalista, não é, Web? Isso, a última corrida, a última etapa. Finalíssima, tem tudo pra pegar fogo. Então eu tenho certeza quase que absoluta, meu amigo, que o narrador vai ficar sem voz aqui nesse negócio hoje, hein, turma. Ai, vamos, você duvida? Com tudo. Eu acho que vai, Web. Vou mandar um abraço aqui pra galera aqui, do bate-papo aqui, ó. O William Fonseca, um abraço pro seu Poison Monstro. Cadê o Poison? Não tá correndo hoje, não? Não tá, não, né? Um abraço pro não, Poison. Não tá, não. Arqueiro, Léo Lopes, Johnny Speed, Fernando Carvalho. O Web Falco tá aqui dando boa noite pra galera também. O Juca da RCR, um abraço. Léo Lopes, meu brother, sangue bom demais. Gente fina o Léo Lopes, hein? Ô, Web, muita gente com o cara, hein? Esse é... É o Marcos Vinícius também aí, mandando boa noite. O Fusion Playback. Vinícius, esse gente, falou boa noite, Butina, né? Deve boa ser algum noite, fã seu perdido Fusion. Por aí, hein? Sangue bom, boa noite. Aí o Fernando Carvalho aí, eu também falando aí, já deixando. Cadê que sumiu pra mim aí? Repete o comentário. Já deixando, registrado aí, RBM Scorpion. Fernando Carvalho é o RBM Scorpion. É o Scorpion mesmo que tava ali falando. Wesley Monstrinho, Web, cansado como sempre, tá te zoando lá, ó. Pois, boa noite, Butina. Boa noite, meu brother. Johnny Speed, Web, foi tomar alguma coisa aqui, uma bebida esquisita. Foi tomar uma loira. Uma loira? Engolir o I já ali, entendeu? Tiagão aqui, ó. Butina, os convidados serão exaltados. Eu amo esse Vovô cara, Andy, esse cara aí, é lenda, Butina 69. Vovô Andy, gente boa demais, isso é bom demais, Vovô Andy, cara. É uma lenda, ele que é uma lenda da comunidade Forza aí. O Matheus aí, ó, mandando, eu quero o prêmio. O Matheus, mano, relaxa, já hoje, tá querendo hoje, o prêmio, né? Já. Hoje vamos fazer o sorteio no intervalo das baterias, né? Hoje vai ser 3 sorteios, né? Já deixar avisado o pessoal aí. Vão ser 2 gift cards de R$30, tá? E novamente, né? Speedland fornecendo pra nós aí, né? Patrocinando a FCC aí, dando um apoio aí pro pessoal da comunidade. Vai dar novamente, né? Um voucher free pra correr de kart lá na Speedland. Que legal, hein, Web? Um prêmio muito bom aí pra turma. E tem tudo aí pra pegar fogo. Demais. Olha lá quem... Olha lá quem chegou lá no bate-papo lá, olha lá. Bicho, dinossauro! Dinossauro, um super abraço. Vou falar igual ele aqui agora, hein? Um super abraço, Léo Teixeira, meu brother do coração. Butina te ama demais, meu amigo. É nóis, cara. Léo Teixeira, gente boa demais, gente boa esse demais. Esse é, mano. Esse é muito gente boa, mano. Gente boa. O Wesley lá, a gente tá conversando aqui sobre o bate-papo, porque ainda não começou ainda nem o quali, por isso que a gente tá falando aqui, a gente vai continuar aqui, ó, o Wesley falando aqui, ó,
quem tá completando a equipe do Nando hoje? Tá perguntando lá, ué. É, porque hoje o Notorious não vai, parece que não vai conseguir correr, né, por problemas aí particulares. Aí deram um jeito de escalar o RBM Samuel, né? RBM Samuel aí tá completando Samuel aí anda a muito equipe bem. Aí. Anda bem, é um menino rápido, hein? Menino rápido. Sim. Vamos lá, Vovô Andy, vamos parabéns lá. Pela começar nova equipe, show. Vai começar o quadro. Vovô Andy, eu que sou o felizardo de estar lá com aquela galera da RCR lá. Vamos com tudo, vai começar o Qualify. Boa noite, Maverick, um abraço aí pra Rondônia aí. Cara, galera de Rondônia aí acompanhando também a transmissão, um abraço aí. Ó, o Flipper aí também chegou agora, e agora eu vou largar vocês do bate-papo aqui e vou pra corrida, hein? Nós vamos pro Qualify aqui agora, vai pegar fogo, vamos ver o que vai acontecer aqui. Já saiu o Toys ali na primeira posição ali, vamos ver os carros que a gente vai colocar aí. Por enquanto, vamos colocar lá no quinto colocado lá, que é o Flip ali, quinta posição, tá de Ford GT. O Qualify aí, ele é bem aberto aí, pode deixar na câmera do replay por enquanto, a gente vai vendo os carros aí e a gente vai passar piloto por piloto aí nessa primeira volta. Vamos conversar lá, na verdade, vamos lá pro primeiro colocado lá, o Toys. Primeira posição aí, o Toys, já vai inclusive abrindo aí, tá aí o Toys aí que vai correr de Viper hoje. O Toys, que eu sempre friso que ele tá em casa, gente, porque ele já corre com todas as assistências desligadas. Então é um piloto aí que já é fantástico, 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 fantástico. Torre, Web, esse evento ele é hardcore ou não é, cara? Fala pra mim. Não, ele não é hardcore, mas temos alguns pilotos aí que correm sem linha, sem nada, já treinando já, entendi, né? Entendi. Pros próximos eventos esse, que vai mas ter ele aí. Mas ele é sem linha ele é, né? Sem linha, sem TCS, sem nada. O negócio dele então é na mão é mesmo, no dente. Ele é praticamente um hardcore, então, né? Ele só não tem a embreagem aí, no caso. Sim. Ele corre, acho que ele deve correr até sem controle, mano. Tanto que esse menino corre aí, acho que ele só vai só pelo pensamento, viu? Ele corre demais. Ainda. Então vamos com tudo, acaba comigo, vamos com tudo, hein? Vamos dar uma passada pelo grid aí. Na segunda posição aí a gente já tem o Scorpion já. Na segunda posição também de Viper. O Viper vai andar muito bem aqui, hein? Viper vai andar muito bem. Vamos dar aí uma volta. A gente tá aqui no carro do 19º FRF Prod. É isso mesmo? Confirma pra mim, produção. Isso, no carro pode mesmo. Menino prodígio aí da FRF. Será que o César providenciou um 3G pro Prod correr? Porque o Prod, rapaz, ele é assim, velho, é um dos mais rápidos do Brasil aí. Mas o Prod tem um karma com a internet que, pelo amor de Deus, às vezes o Prod abre 1.000 metros na frente do segundo colocado na frente, daqui a pouco, na última curva, o Prod cai. Então, assim, opa, já teve gente ali passeando ali fora, foi o Sandro aí da RBM aí, deu um passeio lá fora, voltou, foi na caixa de areia ali, mas fala pra mim, Web, comenta isso aí, será que o César conseguiu isso daí? Cara, esperamos, viu? Esperamos que ele tenha dado um jeito na internet dele aí, não venha cair na corrida, né? Eu tive uma conversa verdade. Com ele, ele falou que ficou bem triste semana passada ele ter caído na bateria. Aí legal, ele ficou triste, ele aí falou, do... pô, deveria. Ele tava disputando bem ali na frente ali, né? Se não tivesse caído naquela bateria semana passada. Falando aí do César aí, queria mandar um abraço pro César aí, cedendo o piloto dele aí pra a corrida. Queria mandar também um abraço aí pro Master Júnior aí da EBT que cedeu o Thiago, o Valentim também, cara, agradecer aí a HPT, o Piquet, se eu não me engano é da SBR, se não é o Piquet, isso, Piquet se for é da outro SBR. Líder lá, se for outro líder lá, eu peço um abraço, é pra você, liderança que cedeu o seu piloto aí, o nosso amigo FRT Cyborg,
Wagner, louco de pinga, seja lá qual dos três ele for aí, um abraço para ele aí, que também cedeu o piloto dele aí, o Overboost. E assim, gente, o evento não seria sucesso se vocês não tivessem cedido o piloto de vocês aí, porque a comunidade só é forte se estiver junto. Uma equipe só não vai longe, então todos juntos somos mais fortes, tá, galera? Gostaram do merchan, né? Aí sim, hein? Passou um reto, rapaz, passou um ali igual um foguete, hein? Vamos cortar pra ele pra ver se eu acho aqui. É o 15º colocado, é o Samuel. Samuel aí passou igual um foguete, foi lá na grama. Já vamos repassar as posições aí, gente, agora. Vamos repassar as posições aí, ó. Primeira posição, o Vini. O Vini na pole position até agora. Segunda posição, Thiago. Thiago voando aí, o Thiago da EBT na segunda posição. São dois pilotos que eu conversei antes da corrida. E eu vou cravar um negócio aqui, ô Webfall. Vou cravar um negócio aqui, hein? Meu Fala aquela piloto postinha da básica. Corrida. Meu piloto da corrida é o Vini. Vou apostar nele. Já apostei. Acabou. Qual que é o seu aí? Fala já o seu aí, Web. Vamos para as apostas agora? Vamos para as apostas? Mano, vamos para as apostas. Olha, eu acho que eu vou apostar... Hoje eu não vou apostar no Gui, não. Deixa o Gui para lá hoje. Mas, cara, eu acho que quem vai fazer uma grande corrida aí que vai surpreender vai ser o Energy, viu? O Prod. O Prod, acho que ele... Ele vai caçar, Prod vai deslanchar. Prod vai deslanchar hoje. Com certeza o Prod anda muito bem. Eu vou apostar no Vini porque eu já tenho palpite dado, meu amigo. Eu já tenho palpite dado, Evan Falco. Você sabe o que aconteceu comigo hoje? Hoje eu tive o prazer, cara, de estar no lobby com o Vini. Gente, o Vini que tem 14 anos, não é isso? Ou 12? 12, não é? 12 anos. 12 anos o Vini, que é um monstro, e eles, cara, gentilmente, queria até agradecer ele aí, um abraço, Vini, você tá no coração, gentilmente, ele que é apaixonado pela RBM aí, leva a RBM no sangue, toda vez que ele vê a equipe lá, eu lá no lobby com a RCR lá, ele vai pra lá pra dar umas dicas, o Vini aí vestindo um pouco esse terno de Scorpion aí, porque o Scorpion que fazia isso muito antes com a gente, quando eu era lá da EBT, né? E o Vini me deu a dica, o Webfalco, o Vini falou comigo assim, sabe o quê? Falou comigo assim, ô Butch, que ele me chama de Butch, né? Ô Butch. Eu tô voando, Butch, eu tô voando lá naquela pista, Butch. Aí eu falei aqui agora. Eu vou é de Vini, meu amigo. Então por isso que meu palpite aí é no Vini. Vamos ver o que vai dar essa corrida aí. Já vai ser dada a largada. Vamos botar aqui na ordem do grid aqui pra saber. Primeira posição aí. RBM Vini, confirmando o que ele tinha falado comigo. Segunda posição, Thiago. Eu falei com o Thiago aqui agora, né? No grupo aqui, que ele tava com alguns problemas. Eu falei, Thiago, vai tranquilo que você tá andando muito. E ele foi tranquilo e cravou o segundo lugar aí, o Webfalco. O menino voando aí, se metendo no meio dos grandes. Terceira posição, Passion, voador. Quarta posição, o Gui. Quinta posição, o Prodigy aí. Sexta posição, Saga. Sétima posição, Toys, oitava posição, Valentim, nona posição, Dutch, décima posição, Davi Dakar, décima primeira posição aí, Polenta da RBM, décima segunda posição aí, o Escorpião, décima terceira posição aí, Kazelovski, décima quarta posição, Fluip, décima quinta, Overboost, décima sexta, Samuel, décima sétima, Stefano, décima oitava, Sandro e décima nona posição, Eduardo da Porta. E vamos com tudo, Webfall. Tem alguma coisa para acrescentar aí antes de começar a corrida? Não. Por enquanto tenho nada a acrescentar, não. Mas acho que essa corrida aqui vai prometer muito, né? E lógico, né? Isso aqui não poderia ter acontecido se não fosse o apoio aí dos patrocinadores aí nossa aí, né? É verdade, cara. Sobre isso que eu queria Eles falar. Eles que estão dando, cara, uma força aí para toda a comunidade aí. Uma força danada aí. Tem aí a Speedland aí, cara, que tá sempre do lado da comunidade aí, dando aquele apoio. Até muitas das vezes aí eles nem têm esse
porcentagem de retorno que teria numa televisão, né? Mas eles ainda assim fecham com a gente aqui, dão aquele apoio pra gente. Tem eles aí acreditam, os... né? Acreditam na gente, isso é importante, acreditam no projeto, isso é muito importante. Tem aí o supermercado aí, Epimix, o supermercado aí que tá dando um apoio pra galera aí, um abraço pra todo mundo da Epimix lá. E a Edscost aqui, né, cara, que tá com a RBM muito tempo aí e decidiu também dar esse apoio aí muito forte pro evento. Repete o nome do patrocinador aí, Web, que minha língua embolou aqui, fala de novo. É o East Coast. O East Coast, aí, dando esse apoio também pra galera aí. Até o fim da transmissão você consegue falar, relaxa. Vou conseguir falar, se eu esquecer você me ajuda aí, que meu negócio é falar nome de piloto aqui. Esse negócio de patrocinador eu embolo um pouco a língua, mas você me ajuda aí que a gente tem que falar da galera aqui, é muito importante. Lembrando, a galera que dá o apoio aí ajuda a fazer acontecer, pode falar. Lembrando também que no intervalo das duas baterias, entre uma bateria e outra, além do sorteio, vamos ter um anúncio aí, hein? Vamos ter um anúncio aí de um grande evento aí que vai ter, então fiquem ligados aí. Repete pra mim, voz do além. Falou alguma coisa aí importante? Mas tá saindo minha voz na transmissão certinho? Tá, né? Show de bola, né? Tá tudo ok? 100%? Oh. Perfeito. Abaixa só um pouquinho o volume Web. Se tiver alto. Mas eu ouvi aqui um retornozinho. Turma, vamos com tudo. Vai ser dado a largada. Ela é muito importante. Caiu um do lobby aí. Nós vamos aguardar só mais um pouquinho. Turma, tenham paciência aí. Nós amamos todos vocês. Fiquem com a gente. Enquanto vocês estão esperando... Enquanto vocês estão esperando aí, são 26 assistindo agora, antes de soltar a música aí, eu queria pedir que você que está nos assistindo, meu amigo, nós amamos vocês. E nós pedimos a vocês aí que, se possível, dê um like no nosso vídeo aí para ajudar no crescimento do canal e se inscreva no nosso canal, porque o nosso canal não é nada, nosso canal não vale nada sem vocês, que são a nossa audiência aí. Na corrida, no Forza Motorsport. Então quem puder aí, soltar o dedo no like aí. Solta o dedo no like aí, porque ajuda muito no crescimento do canal aí. E se inscreve aí, galera, pra ajudar a gente. Vamos com tudo. Já vai ser dada a largada daqui a pouco. Escuta uma musiquinha aí até o Passion voltar. Não sai não, hein? Não sai não, que eu quero você aqui vibrando comigo, que hoje vai pegar fogo, hein? Hoje vai ter até replay. Gente, vai ter replay hoje pra vocês aí, gente. Nós tamo lindo demais. Nós tamo lindo demais. Ah, tá. Gente, pode ser que o replay dá errado, mas nós vamos pelo menos tentar, tá? Vamos tentar passar o replay pra vocês aí. E nós tamo junto. Solta a musiquinha aí pra galera aí. E já já aí vai ser dada a largada. Your soul.
Vamos lá, turma, vai ser dada a largada aí. Ela é muito importante, vai soltar. Hoje eu não vou contar de novo, que toda vez que eu conto dá errado, entendeu? Pode ser que eu não resista e conte, né? Mas eu tenho quase certeza que eu não vou contar hoje, entendeu? Vou deixar pra você contar, Web. Conta você hoje, pra ver se dá certo. Ah, vamos ver. Se eu acertar, eu vou dar os números da Mega Sena depois, hein? Pode regastar. Vamos lá. Tá aí, meu amigo. É um, é dois, é três, e três e meio. E não dá, não. Não, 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 não dá, não dá pra acertar, hein? Não dá. Largou, galera. Tamo aí no quinto colocado aí. A largada é muito importante. Tem uma travada forte aí de média velocidade aí. Os carros se respeitando aí na primeira curva. Todo mundo embolado, o Vini na ponta. Já tocou ali alguém ali lado a lado ali. Opa, saiu de traseira! Quem saiu? Opa! O Fluid saiu de traseira ali, segurou, tá no meio do bolo, hein? Todo mundo embolou. Opa, rodou! Rodou lá atrás! Alguém rodou lá atrás, não sei quem foi, mas vamos continuar na câmera aqui do sol. Rodou! Rodou o Sagas! Rodou o Sagas! O Sagas aqui tava no meio do bolo, balançou pra lá e acabou que sobrou pra ele, hein? Vamos pro meio do bolo aqui. Corta pra câmera do 11º colocado aí, Overboost. Tá colado ali Overboost no Scorpion. Já fez melhor a curva. Vamos pro onboard. Onboard aí, Overboost pra cima do Scorpion. E ali na frente ali tem o Polenta botando por dentro do Valentim. Se botou por dentro, segurou o Polenta. Deu uma espalhada. Vamos pra câmera do Polenta. Vamos pra câmera do Polenta. 9º colocado, Polenta aí. Partindo pra cima do Valentim ali. O Valentim que tá de Chevy. Partindo ali pra cima também do Dutch. Vamos ver o que vai dar. Perna pra direita de média velocidade. O Dutch tá colado no Davi. Já vai pro box aqui. Já corta pro Valentim lá. 8º colocado aí, o Valentim, partindo pra cima aí do Dutch. Vamos ver, travou tudo, espalhou lá na frente o Thiago, segurou o Thiago, vamos ver, saiu de traseira o Valentim também. Vamos olhar aí essa travada aí, curva de baixa velocidade, e colou o Dutch no Davi. Saiu ali alguém, quem é? Foi o Toys, hein? O Toys foi lá fora. Voltou, perdeu algumas posições aí. Enquanto isso, quem não quer saber de nada é o Vini, que foi embora. O Gui é o segundo, o terceiro é o Prodi, o quarto é o Thiago, o quinto o Toy, sexto o Davi, sétimo aqui o Dutch, e o 8º colocado que a gente tá aí, o Valentim. E o Dutch vai pra cima, hein? O Dutch vai pra cima, tirou de lado ali, já montou o bico do carro. Vamos ver quem tenta ultrapassar. Opa, foi embora o Toy! Foi embora o Toys, com isso o Dutch faz, o Valentim veio também! O Valentim veio também, já faz a ultrapassagem e tocou ali na traseira dele. O Davi olhando pra trás aí no Valentim, você vê que o Scorpion já vem ultrapassando o Davi e já vai botar por dentro do Valentim, será? Não! Segurou o Scorpion, espalhou o Scorpion, foi na grama! Trouxe de volta! Olha lá o Davi por fora, segurou o Davi, com isso o Overboost já faz a ultrapassagem no Davi e já vem com tudo, olhando para trás ali, para cima do Scorpion. O Davi tenta recuperar, tá no para-choque, não consegue, e agora parece que deu uma tranquilizada. Gente, pegou fogo aí, pelo amor de Deus. Vamos dar mais uma rodada aí, Web. Web, se você puder dar uma rodada aí, coloca no 14º colocado aqui, o Eduardo aí partindo pra cima aí do Samuel, já botou por dentro, Samuel saiu de traseira, vai tocar, só olha pra trás, Samuel foi na grana, areia, o Samuel rodou na direção simulação ali, não deu pra segurar o carro. O Eduardo partiu pra cima com tudo ali, o Samuel saiu de traseira e acabou ali indo parar na areia. Gente, começou movimentado isso aqui, minha gente, tá pegando fogo, meus amigos, fala comigo, Webvaldo. Web, tá aí? O Web Falcon parece. Opa, que deu uma saída. Opa, o Web Falcon, não, fala aqui. Comigo, meu amigo. Fala comigo. Não, tô acompanhando aqui o pessoal brother. Aqui na frente. Aqui. O Vini disparou lá na frente, lá, né? O Vini já abriu. Tá em já outra categoria. Sim, já abriu umas três carretas ali do Gui ali. Vamos colocar um pouquinho do carro do Vini lá? Vamos dar uma volta com o Vini enquanto tá tranquilo aqui. Parece que vai ter briga aqui, hein? Parece que vai ter briga aqui.
11ª posição, corta pro 11º, corta pro 11º. 11º colocado aí, o Flip partindo pra cima do Kazelovski, hein? É o GT versus o Vipe. Vamos ver o que ele espalhou o Kazelovski! Espalhou o Kazelovski, já botou por dentro, o Flip já faz a ultrapassagem pra cima do Kazelovski e já vai com tudo ali, acelerando, tentando ganhar terreno e chegar ali agora no Cardavinho. Cardavinho que foi perdendo um pouco de terreno aí com o carro dele ali. A galera foi ultrapassando o Davi ali. E quem vem crescendo aí agora é o, é o Fluid. Como que fala o, a tag dele aí? Alguém sabe me dizer? Fluid. É Fluid. Fluid. Eu tô chamando. Daqui a pouco eu chamo ele de Flipper. Daqui a pouco eu chamo ele de Flipper aqui. Tá pegando fogo. Briga aqui, a ó. Briga a disputa aqui na frente aqui, o Prod e o Gui aqui. Prod. Boa, terceiro colocado aí o Prod, partindo pra cima do Gui. O Gui faz a tangência mais aberta, o Prod fez mais redondo. A gente sabe que o Viper nas curvas vai muito bem. E o Chevy, conforme a gente viu na outra corrida, ele anda um pouco mais na reta. Agora se inverteu um pouco, hein? Na corrida passada o Gui tinha... Escapou de traseira. Já mergulhou o Thiago, Já mergulhou o Thiago, o Prod tentou forçar, não conseguiu. Vamos ver o motor que fala mais alto. O motor do GT fala um pouco mais. Vamos ver se o Thiago vai mergulhar. Não, o Thiago segurou. O Prod fez a tangência boa, olhando para trás da câmera do Prod aí. Thiago mostra para um lado, mostra para o outro. Será que vai mergulhar? Foi por fora o Thiago, hein? Foi por fora o Thiago, segurou para fazer a tangência melhor. Espalhou um pouquinho o Prod. O Thiago faz um pouco melhor a curva, mas o Prod é um monstro. O Prod é um monstro, anda demais. Já conseguiu aí praticamente recuperar o controle aí da posição. Vamos ver se ele parte para cima aí do Gui ainda, perdeu um pouco de contato aí. Vamos ver se ele consegue partir para cima aí do Gui ainda, mas agora perdeu um pouco de distância aí o Prod. Vamos dar mais uma rodada no grid aí para ver se tem mais batalhas aí. Por enquanto não tem nenhuma HPT batalha. Então, Valentim tá pressionando o Dutch aqui, hein? Sexta posição aqui, ó. O Valentim pressionando aí o Dutch. Agora tá um pouquinho longe aí, mas ele tava em cima, já colou de novo aí no Dutch. O Dutch de Viper e o Valentim de Corvette. Vamos ver o que dá essa disputa aí. Ela é importante aí, é HPT versus SBR. Próxima perna pra direita, que é uma perna de alta velocidade aí. A gente acha que não, mas os carros passam voado ali. Traz pra esquerda, trouxe pra esquerda. Valentim fez melhor. Já grudou no para-choque, hein? Vamos ver o que vai dar essa disputa. Próxima perna pra direita aí, de alta velocidade, de média velocidade. Valentim faz um pouco melhor. Dutch espalha, colou no para-choque. Vamos ver essa disputa. Já botou por dentro, Valentim! Vamos ver se vai levar, meu amigo. Quem freia depois? Freou o Dutch, freou o Valentim. Lado a lado, o Forza me trollou, sumiu aí. Mas Valentim faz a ultrapassagem, foi com tudo pra cima do Dutch e já assume aí a quinta posição aí, o HPT Valentim. O Valentim que é um grande piloto, anda muito forte. Vamos pra qual posição agora? Butina, o pessoal no chat aqui do YouTube aqui tá falando que o som do jogo tá muito baixo. Produção, o puder dar uma... O som do jogo tá muito baixo, dá uma aumentada no som do jogo aí. Enquanto isso, a gente tá na câmera do Thiago aqui. O Thiago partindo pra cima do Prod. Vamos ver o que vai dar. Travou, ele fez o Prod fazer. Vai espalhar o Prod! Thiago botou por dentro. Que é isso, meu amigo? Thiago, olha o Prod resistiu. O Prod resistiu. Que isso? Eu achei que o Thiago tinha feito muito. O Prod vai lá e faz mais ainda. Gente, isso é corrida de alto nível, minha gente. Isso é alto nível, minha gente. Pelo amor de Deus, tá pegando fogo aqui. Thiago botou pra dar o X, forçou o Prod a defender por dentro. Deu o X, tentou ultrapassagem, mas o Prod resistiu por fora. O Thiago tá andando muito forte aí com esse GT, hein, Webpal? Fala comigo, sim, meu amigo. Sim, tá andando muito bem com esse Ford aí. Pra tá na cola do Prod assim, não é qualquer um não, viu? E ele tá disputando lá na frente por igual com ele, hein? Disputando de igual para igual aí o Thiago para cima do Prod. E você vê que o Prod e o Thiago vão se aproximando
vão se aproximando aí do Gui. Gente, quem tá aí num bate-papo aí, melhorou o áudio do jogo, não segura. Thiago colou no para-choque de novo. Vai mergulhar, será? Vai mergulhar, será? Tirou de lado o Thiago, hein? Travou tudo, o Prod vai espalhar. Espalhou nada, fez a trajetória perfeita. Prod faz perfeita a curva, só que o GT tem um pouco mais de reta. Vamos ver se tem vácuo, vamos ver se tem vácuo. Vamos dar uma olhada se tem vácuo. Vamos ver se o Mogli chega, vamos ver se o Ford tem mais motor mesmo. Tô chamando ele de Mogli aqui, gente, mas é o EBT Thiago. É o EBT Thiago aqui, a força do hábito, que eu sempre chamei ele de Mogli, então acabou agarrando. E ele vem pra cima aqui do Prod. O Thiago botou o bico do carro ali, Prod segurou, fazendo a tangência perfeita, os dois pilotos. Você vê que o Thiago tem um pouco mais gordura de carro aí, porque o GT é um pouco mais competitivo. E já vem o Thiago aí correndo em alto nível pra cima do Prod aí, tentando buscar aí essa terceira posição aí do Prod. Vamos ver, tem tudo e com isso, meu amigo, não vai ter jeito, vou ter que cortar pra câmera dele um pouquinho. Corta pro primeiro colocado aí, RBM Vini. Gente, esse menino tem 12 anos, gente. Esse menino tem 12 anos. E olha o boqueirão que ele abriu do segundo colocado aqui já. Nós estamos aí na câmera do replay aí pra dar uma ênfase aí na pintura aí, ó. Tá aí ele hoje correndo junto aí no misto RBM FRF. E ele fez 25.100. Você tem como ver pra mim aí, ô Web Falcon? Quem que tem a segunda melhor volta da corrida aí, se você puder? Dá uma olhada pra mim se você encontra aí. E o Vini tá aí, ó. E o Vini tá aí. Gente, vamos aproveitar pra gente dar uma olhada no replay. Nós pegamos o Samuel saindo da pista. Alguém quer ver aí? Vou soltar aí agora pra vocês. Amor, dá uma olhada, Deus, aí no Samuel. Vamos dar mais uma rodada. Samuelzinho, aí, balançou Web, pra lá. Dar uma rodada aí. Balançou, coloca no 14º de direção, o Eduardo aí não conseguiu pra cima segurar aí do Samuel. Já botou por dentro. Samuel saiu de traseira. O Samuel. Toma pra trás, Samuel, foi na areia. Agora trazendo pra vocês também o replay, minha gente. E é isso aí. Tá passando o replay aí, voz do além? Fala comigo. Muito bom, acabando o replay aí. Espero que vocês tenham gostado do nosso replay. E vamos voltar pra corrida aqui, hein, gente. Vamos ver se tá tendo pega ainda. Lá pra trás tá tendo pega aqui, hein. Vamos voltar aqui, ó. Oitavo colocado aí, partindo pra cima do Scorpio ali, é o Fluid, partindo pra cima do Scorpio. Vamos colocar na câmera onboard aí, é o Fluid pra cima do Scorpio, vamos ver se consegue ultrapassar. Já ameaçou mergulhar, Scorpio espalhou, trouxe de volta na tangência, essa curva é de baixa, olhando pra trás ali, vai chegando ali o Davi, olhando pra frente de novo, o Scorpio tá aí tentando segurar o Viper na sétima posição, o Fluid tem mais carro e parece que a ultrapassagem é questão de tempo, hein? Só que esse menino aí na frente aí é ninguém menos do que o Escorpião, meu amigo. Um dos mentores da equipe brasileira de turismo, pra você ter uma ideia. O cara anda demais, é um dinossauro aí do Forza. E já vem o Fluid, hein? Já vem o Fluid, tangência pra direita aí numa curva de alto, espalhou o Scorpio, hein? Vai lá fora, Scorpio, mergulhou, balançou o Scorpio, o Fluid já faz a ultrapassagem pra cima do Scorpio. O Scorpio tenta resistir, o Scorpio pisou na grama ali. Eu acho que eu adorei o Scorpio, o Web Falcon. Elogiar o cara. Foi tanto elogio que ele acabou errando, hein? Ele acabou escorregando ali e não conseguiu segurar. E com isso o Fluid já faz a ultrapassagem, assumindo o risco aí. A gente vê de novo aí o GT se destacando um pouco entre os outros carros aí. E quem deixou ele para essa pista aqui também tá colhendo frutos, né? Web Falcon. Web Falcon, por favor, aproveitar a tranquilidade aí na câmera aí do Fluid olhando para trás aí. Fala dos nossos patrocinadores aí, por favor, meu amigo. Sim, tem que agradecer aí ao pessoal que tá dando um apoio aí, os patrocinadores aí do evento, que todos colaboraram aí para dar a premiação aqui, tanto pros pilotos que estão correndo, né, e pra galera que tá assistindo aí no YouTube aí, né. A Speedland aí, que ajuda nós, dá um apoio pra comunidade aí, pede pra gente um espaço lá pra realizar o evento, né, o encontro do Forza Brasil, né. EP Mix, que ajudou aí com a gente nos gift card aí pra sortear pra galera. E a Chicoche, que
que também aí colaborou aí tudo para poder estar dando uma premiação para os pilotos que estão participando aqui. Sem elas, eu acho que esse campeonato acho que não ia estar assim tão disputado, porque todo mundo tá com sede no prêmio, né, Putina? É verdade, o prêmio faz uma grande diferença aí, a galera bota mesmo sangue no olho. Vamos pro nono colocado? Nono colocado aí é o Cardavi, partindo pra cima do Scorpio aí. Vamos ver se ele consegue a ultrapassagem em cima do Scorpio. Vamos pra câmera on-board? Câmera on-board aí, Cardavi, partindo pra cima do Scorpio. Um abraço, Lemão, meu amigo, gente boa demais. Lemão aí, uma super personalidade aí, o cara que alegra todo mundo aí, tá feliz aí com o Davi partindo pra cima do Scorpio aí. Vamos ver o que vai dar, tangência pra direita aí, uma curva de média velocidade aí. Vamos pro grampinho ali de baixa velocidade, o Scorpio dá uma espalhada de novo, mas parece que é a tangência do Scorpio que é essa mesmo. Ele faz já essa trajetória aí e vem aí o Scorpio aí segurando na frente aí do Cardavi. Lá na frente a gente tem aquela velha briga, mas tem um quarto colocado. Isso é o Thiago ainda partindo para cima ali do Prodi. Quinto colocado Valentim, sexto colocado Dutti, sétimo colocado Fluid. Vamos lá. Não é Fluid, não é Fluid não. O Scorpion e o nono colocado aí, que é o Davi. Parece que tranquilizou todo mundo aí, não tá tendo mais briga. O Thiago colou um pouquinho mais aqui, tá mais colado o Thiago. Vamos lá pro Thiago, quarto colocado, EBT Thiago. Um abraço aí pro presidente da EBT aí, o Master Júnior, que cedeu aí o Thiago aí pra participar do evento da RBM aí, evento que tá sendo muito competitivo, e ele tá vendo aí, deve tá feliz da vida lá no sofazinho dele lá, que ele tem um sofazinho que ele comprou recente lá, que é igual uma cama. Ele deve estar feliz da vida lá assistindo o Thiago aí. Aí é vida, forte, hein? Partindo, lá é vida. Partindo pra cima dos monstros aqui. Vamos com tudo. Você vê aí que o Thiago consegue acompanhar o Prodi. Já esteve mais perto, mas não consegue chegar. E o Prodi vai tirando pro Gui. O Prodi vai tirando devagar aí pro Gui. Até o final da corrida, se o Prodi não escorregar na baba, ele vai conseguir chegar aí no Gui para botar pressão aí e se invertendo um pouco os papéis da última corrida, né? Em que o Gui tava com um carro um pouco mais competitivo e botou pressão no Prodi. Eu acho que esses pilotos aí andam no mesmo segundo, né, o Webfalco? Tem, são coisas de milésimos, centésimos de segundo, diferença de um de outro aí. O Vini fez a melhor volta, né? Conseguiu virar 24, hein? 1:24.8 aí. Acho que o segundo melhor tempo é, tá voando. Eu acho que depois, acho que vem o Prodigy aí. Vem com, acho que 1:25.6. 1:25.3. Prodigy voando baixo. Ele chegou pra cima. E ele chegou pra cima do. Gui ali, corta pro terceiro colocado aí, o Prodi partindo pra cima do Gui. E o Gui já vem usando pista que tem, que não tem ali, pra tentar manter o carro que curva menos aí nessa pista de gripe aí, pra conseguir segurar a posição. E tá ali o fiel da balança ali na frente, hein? O fiel da balança tá ali na frente. Se o Stefano segurar, pode ser que o Prodi chegue, hein? Agora, por exemplo, aí, ó. Se segurar muito aí, o Prodi chega. Já fez melhor a tangência ali o Prodi, o carro dele tem mais curva. Ou o Prodi pode abençoar o Gui, ou ele pode, aí nada, ele foi consciente, abriu pros dois e não atrapalhou em nada o Stefano. Tá de parabéns ali, piloto experiente. Stefano, que é super gente boa, estive conversando com ele esses dias no WhatsApp aí, gente fina pra caramba. E continua a briga aí, hein, gente. É o RBM Gui e o FRF aí, Prodi, nessa briga aí, RBM. Opa, balançou ali o Prodi, balançou o Prodi. Com isso aí, o Thiago chegou mais um pouco aí. O Thiago aí da equipe brasileira de turismo andando muito forte. Gente, vamos aproveitar que tá meio tranquilo aqui. Eu fico com medo de sair daqui, o Prodi atacar lá e passar, hein? Mas vamos dar uma rodada no grid? Vamos dar uma rodada no grid? Pra mostrar todo mundo? Vamos lá.
Primeira posição aí, ó. Primeira posição é ele, o Vini. Vamos pra câmera do replay aí pra mostrar o carro aí, pra mostrar as pinturas. Primeira posição, RBM Vini. Voando, Vini. Soberano na corrida hoje. Segunda posição é ele, RBM Gui. Na segunda posição aí com o Corvette, o Gui, que tá andando forte em todas as corridas aí. O Gui que é um senhor piloto, segundo colocado lá. Segundo colocado, se eu não me engano, na LNPE, na Série A lá. Então anda muito forte, só perdeu pro Wesley, que é um dos melhores do mundo. Terceira posição, o Thiago da EBT, gente muito fina. Já passou o Prodi! Thiago passou o Prodi aí, a gente não viu. Acabou perdendo o Webfalco. Eu ainda suspeitei o Webfalco. Poderia acontecer isso aí. Aconteceu, Webfalco. A voz da consciência, quando fala, a gente tem que escutar o Webfalco. Perdeu a ultrapassagem do Thiago aí. Thiago que passou o Prodi, meu amigo. Não sei se o Prodi errou ou se o Thiago passou na pista, mas a questão aí é que o Thiago tá andando muito forte e tem tudo pra partir pra cima do Gui. Vamos dar uma olhada nos próximos colocados? Quarta posição aí é o Prodi da FRF. Vamos passar rapidinho pra dar pra mostrar todo mundo. Quinta posição aí, o Valentim de Corvette, andando muito forte aí o Valentim. Sexta posição aí, nós temos o Dutch da SBR. Ele tá aí de Viper, o Dutch. Colando nele ali nós temos já o Fluid na sétima posição aí da RBM, piloto que anda muito forte. Na oitava posição, nós temos aí o Car Davi, gente boa também. Nona posição, o Polenta. Polenta, peraí, parece que aconteceu alguma coisa com o Prodi. Ele tá fazendo a parada obrigatória, né, dele. Prodi parou no box. Vamos continuar aqui. Sétima posição, Davi. Nona posição, Polenta. Décima posição aqui, nós temos o RBM Sagas aqui, que já tinha parado no box. O Sagas, décimo colocado. Décimo primeiro colocado aí, o Toys, um pouco abaixo aí hoje, hein, Webfalco? O Toys que sempre frequenta lá na frente as posições. Teve alguns problemas aí durante a corrida e tá um pouco pra trás aí, partindo pra cima aí do Sagas, o Toys também, que não está com um carro tão competitivo quanto ele estava na outra corrida, né? Tem isso também que a gente tem que frisar. E tá partindo aí pra cima do Saga. Só pra terminar de passar aqui, 12ª posição, Scorpion. Tá aí o Scorpion voador. 13ª posição, o Kazelovski da RBM. 14ª posição aí, o RBM Samuel, que acabou saindo da corrida. 15ª posição aí, o For Eduardo, piloto da For, super gente boa, Eduardo aí também. 16ª posição, RBM Sandro. E 17ª posição aí pro Stefano, que acabou de sair da pista aí. O Stefano tá parado ali. Vamos ver se ele volta. Não voltou o Stefano. Vai passando todo mundo ali. O Toys, inclusive, ali passando, dando pra cima ali do. E ele saiu da corrida, parece, hein? Parece que ele saiu da corrida. Vamos caçar a briga? Vamos caçar a briga agora? Vamos dar uma olhada aqui. Parece aqui na 11ª posição, o Toys partindo pra cima ali do Davi. Vamos botar na câmera onboard aí, quase não mostramos o Toys hoje. Toys pra cima do Davi vai dar briga, do Sagas. Toys pra cima do Sagas, desculpa, Toys pra cima do Sagas. Vamos ver se vai dar briga, travou tudo o Sagas. O Toys freia melhor porque o Viper anda um pouco mais nas curvas. Vamos ver o que vai dar essa disputa aí. Dois pilotos de alto nível, perna pra esquerda aí. Vamos ver o que vai acontecer. Já vai colando aí o Toys que tem um estilo de pilotagem que eu acho agressivo, muito agressivo, Webfalco. Ele balança o carro pra tudo quanto é lado e mesmo assim ele consegue manter o carro na trajetória, né, Web? Olha isso, Web. Uma vez conversando com ele assim, ele chegou pra mim e falou: quanto mais difícil o carro pra dirigir, mais divertido é pra ele. Que legal, tá aí o Toys, que é um piloto que gosta de dificuldade. Vamos ver o que vai acontecer aí. O Toys partindo pra cima aí do Sagas. O Sagas já vem usando até mais pista. Todos dois em direção simulação. Será que vai agora? Não, essa é uma curva de alta. Balançou o Sagas.
segurou, foi na grama ali com a roda traseira, segurou, travou o Toys, quase tocou no para-choque, espalhou o Sagas, foi lá fora, pegou grama, o Toys vem ganhando o terreno. Será que vai mergulhar? Será que vai mergulhar? Não, segurou o Toys, trouxe pra tangência, fez melhor o Toys, hein? Fez melhor o Toys, o Sagas foi lá fora, mas a gente sabe que o Corvette anda um pouquinho mais na reta, então não vai ser agora que o Toys vai conseguir essa ultrapassagem. Vamos ver se mergulha, travou tudo o Sagas, trouxe pra dentro, o Toys trouxe a trajetória bonita, vai fazer melhor o Toys, hein? Sagas vai lá fora, o Toys tá com uma gordura difícil, você vê que ele vem por dentro, e mesmo assim ele consegue acompanhar, e aí o Sagas também vem chegando em cima do Polenta, hein? O Sagas vem chegando em cima do Polenta, a disputa muito importante aí pelas posições, enquanto isso ali na frente, o Thiago partindo pra cima do Prodigy de novo, perdeu a posição e já vai pra cima do Prodigy ali de novo, mas vamos continuar aqui no Toys, tentando a posição aí em cima do Sagas, e o Sagas arrastando também ali pra cima do Polenta. O que você tá achando da corrida aí hoje, Ed? Fala comigo, meu amigo! É, tirando que é uma pista meio assim difícil fazer ultrapassagem aí, mas os pilotos estão dando um jeito aí de fazer a ultrapassagem, né? Essa pista aí é uma pista muito travada, muito difícil de se ultrapassar. Aí nós temos, e aí a gente tem pilotos experientes, e mesmo assim eles não estão... Oh, balançou o Valentim, tá em primeiro, hein? Balançou o Toy, segurou... O Valentim na primeira posição, vamos dar uma olhada lá. Parece que o Valentim, eu acho que o Valentim não parou ainda, hein? Ele não parou. Vamos dar uma olhada, acabou de sair dos boxes. Vini saiu dos boxes, vamos ver se consegue ultrapassagem aí. Vamos botar na onboard do Vini, partindo pra cima aí do Valentim. Vamos ver, vamos assistir o Vini tentando uma ultrapassagem aí, porque ele é um piloto muito agressivo aí, o Vini. Algum piloto saiu da pista lá, eu vou falar o nome dele, vou voltar pra cá. O Scorpion saiu da pista, mas vamos continuar no Vini. Vamos continuar aqui no Vini na segunda posição. Durante o intervalo aí, nós vamos ter um vídeo bem legal aí, turma. E eu queria que vocês continuassem com a gente para vocês assistirem esse vídeo promocional aí, que ele vai ser bem legal aí. Eu acredito que vocês vão gostar do próprio evento. Eu acredito que é o vídeo, né, Web, do próximo evento que vai ter, né? Sim. Um evento aí que tá para ser realizado aí. Vamos estar anunciando já. Né? Ele aí, mas logo Web, pra segura, frente vai estar lançando o edital. Tocou o Vini, rodou! Voltou o Vini, que isso, gente, o Vini tocou ali, com isso olhando pra trás aí, o Fluid vem chegando, botou de lado no Vini, já faz a ultrapassagem o Fluid pra cima do Vini, com isso ali, o Dutch também vem, mas eu acho que esses pilotos aí já pararam, e o Vini já vem pra cima, hein? Já vem pra decidir o Vini, já botou por dentro, travou o Fluid, Vini por dentro, Fluid força, quase se tocam, segurou o Vini, e ele vai pra cima agora do Fluid, hein? Vamos ver o menino, o Fluid botou na grama, faz a ultrapassagem o Vini, não quis nem saber se o cara fez a parada ou não. O Valentim entrou pro box ali, rapaz. E o Vini deve ter passado, o coração dele deve ter quase saído na boca ali aquela hora. E o Valentim quase é o fiel da balança aí pra tirar o Vini aí. Vamos botar o replay do toque do Vini aí pra gente ver de novo? Vamos dar uma olhada aí no web do próximo evento que vai ter, né? Tem um evento aí que tá sendo realizado aí. O Valentim tentou entrar no box, né? Vamos ver. Ele aí, mas logo o Web segura aí, tá lançando aí o replay aí. Você vê o Vini. O Vini não tinha nada com o negócio. O Valentim entra no box, o Vini toca de frente. E o Vini foi perito em segurar o carro aí, como vocês viram. O Vini segurou muito bem o carro aí. Trouxe de volta. Quase que o Vini faz uma segunda parada desnecessária e forçada ali, Web. Quase. Então, falando sobre o evento, né, que a gente vamos anunciar aí, vamos estar fazendo um vídeo aí promocional e, logicamente, acho que começo do mês que vem a gente já vai estar lançando aí todas as informações do evento aí para todo mundo participar. Vai ser aberto para todos os pilotos da comunidade, não vai ter coisa de participar 10, 20 ou 30 pilotos, todos vão ter a oportunidade de participar desse evento. Legal, isso é muito importante. Vagnão, última volta aqui, se eu não me engano, é isso mesmo, dá uma olhada ali pra mim, eu tenho que tirar esse nome meu dali de cima, última volta, vamos continuar no Vini aqui, volta da vitória dele, gente, o grande, gente,
Ele hoje tá aí representando junto com a RBM aí, a fusão RBM-FRF. O menino tá andando demais. Pra mim, o piloto da corrida, ele não fez, ele fez ultrapassagem. Quando tinha que fazer ultrapassagem, ele fez ultrapassagem. Ele salvou, ele deu uma salvada maravilhosa ali na entrada do box ali. O narrador apostou nele, minha gente. E vem aí, ele mesmo. 12 anos de idade, guardando a turma toda experiente no bolso. É o Ford GT. Traz pra direita, garoto. Traz que eu quero ver. Trouxe pra direita o Vini. Agora tá na reta. Já vai cruzar a linha de chegada, o Vini. Vem com tudo na ponta dos dedos. Vem! Esse RBM Vini. A primeira bateria aí do campeonato da RBM. Ele que falou assim: Butina, Butina, tá voando, Butina, tá voando. E voou mesmo. Voou mesmo aí pra cima de todo mundo. Ninguém nem sentiu o cheiro de Vini hoje, Web Falco. Fala comigo, meu amigão. Só o Valentim só, né? Só o Valentim ali que deu. Só o Valentim. Na verdade, foi o Vini que cheirou o para-choque dele ali, né? Acabou que quase que deu ruim pro Vini ali, rapaz. Ia ser um desperdício, hein? E vem completando os pilotos aí, vou passar rapidinho. Aí, ó, segunda posição Gui, terceira posição Prod, quarta posição Thiago. Thiago andou muito forte hoje, tá de parabéns. Quinta posição aí, o menino do cheiro. E o Vini cheirou ele ali, o Valentim na quinta posição. Andou muito forte também o Valentim. Sexta posição, Polenta. Sétima posição, Sagas. Oitava posição, Toys. Nona posição aí, o Fluid. Décima posição, Davi. Décima segunda, décima... O décimo primeiro não tá aparecendo pra mim aqui. Mas você fala aí, 11º aí pra mim. Não vi, 11º. Primeiro é o Scorpion. 11º Scorpion, tá aparecendo como 12º aqui pra mim. 12º colocado aqui, Keselowski. E assim finaliza a corrida aí, turma. Acabou a corrida aí. E vamos com tudo, turma, para a próxima bateria. E agora, nesse intervalo, assistam, por favor, aí, esse vídeo maravilhoso que foi preparado pra vocês aí, galera. Assistam, por favor. Pelo Web Falcon, ele que aí teve o capricho de preparar esse vídeo pra gente aí. Vamos ver, o narrador já volta aí, gente. Web Falcon, é com você, meu amigo. Já tô aí.
town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town. E aí galera, beleza? Voltamos aqui depois dos pequenos ajustes. Depois dos pequenos ajustes aqui no lobby aqui. Vamos esperar aí um pouquinho aí, porque alguns pilotos caíram, né? Vamos esperar eles retornar aí. Se dá tempo deles retornar. Enquanto isso, vamos fazer o sorteio aí. Quem soltou, quem colocou as gamertag aí no chat, tá participando. Aqueles que não colocaram, vai ficar pra uma próxima aí, um próximo evento aí pra participar aí. Vou começar o sorteio aqui. Vamos começar pelo gift card de R$30, né, Butina? Boa, boa. Deixar, muito deixar bom, o melhor sempre por último. Vou começar o sorteio. Vou sortear aqui o nome aqui, do Felizardo. FRF Fuja Louco. Nossa, parabéns, que sorte, hein? Parabéns, Fuja. Parabéns, Fuja. Depois você entra em contato com o Scorpion. Nossa, RBM Scorpion ou com o Wagner, né? A gente explica certinho como você pegar o seu código aí do gift aí. Vamos lá para o próximo tortudo aí que vai ganhar mais um gift card de R$30. Pegar o seu código aí do gift aí. É o RBM Chebest. RBM Chebest aí. Chebest ganhando aí mais um gift card. E agora é a cereja do bolo, Web. Agora a cereja do bolo, hein? Vamos lá ver quem vai ganhar um voucher
a ganhar aí uma corrida de kart aí, uma bateria de kart aí lá na Speedland lá. Vamos lá ver quem vai ganhar. Deixa eu ver aqui. Sortear aí, Mutina. Vamos ver, hein. Meu tá baixo aqui, tá zerado meu volume aqui já. É o R2GT tunado. Ganhou aí o voucher aí do... Ganhou uma bateria. Isso. Ele tava lá no encontro lá. Com a gente lá no dia lá. Parabéns aí, tunado. Ganhou um voucher aí. Parabéns, Ganhou um voucher. Parabéns, aí, galera. Bateria grátis aí lá no Speedland lá, hein? Parabéns. Eu vou dar uma passada no bate-papo aqui e vou mandar um abraço pra galera aqui. Primeiramente, eu queria mandar um abraço especial aqui pra um camarada que é muito gente boa. Motorista de trator, dos melhores. Gente, se tiver corrida de trator, o meu piloto ganha qualquer um de vocês, gente. Vou falar a verdade. Um abraço aí pro meu amigo do coração, RCR Robson, gente boa demais, motorista de trator. Vou dar uma passada rápida no bate-papo aqui pra falar com a galera. Tem muita gente falando aqui, graças a Deus, obrigado, Senhor, que a galera tá participando. É um prazer ter vocês aqui. Vamos falar com a galera aqui? Vamos voltar aqui em cima com o Léo, já falei. Léo Lopes, um abraço pra você, meu boa. Meu bro, tá aqui o flecheiro da FRT. O arqueiro aqui, gente boa. O Juca chegou aqui. O Wesley, já falei. Vovô Andy, boa noite, meu amigo. Tamo junto. Tiagão, já falei com o Tiagão também. Léo Teixeira, já mandei um abraço. Johnny Speed, já falei. O Polenta tá aí também, gente boa demais, Polentão. Vamos passar aqui o Flipper, meu amigo Flipper, gente boa demais. Flipper, a RBM tá te querendo. Ah, desculpa, falei demais aqui. Desculpa, Web, aí, por ter falado isso aí. Web, falei demais aqui. Vamos continuar aqui. Eliezer, meu amigo, um abraço pra você. Tiago Soares aí. Quero ver sangue, Thiago. Não pode ser assim. Que coração maldoso, Thiago. Butina, manda um abraço aí. Ô, Léo, vou mandar aqui agora um abraço pro Léo Teixeira, pro Flipper, pro Master Júnior, sangue bom. E pro grande amigo Malufim. Malufim, tô com saudade de você, cara. Você tá no coração. Salmo, um abraço pra você também. Vamos passar aqui também. Fernandão, Overboost, meu amigão. Tá fazendo falta aqui na transmissão junto com a gente também. O Web tá aí junto hoje. Vamos lá. O Wesley falou aqui de novo. Daniel Faixa tá aqui também. Um abraço, Daniel Faixa, gente boa. Guilherme, um abraço pra você. O Juca, já falei. Vamos passando aqui. Tá acabando já, gente. Graças a Deus, todo mundo participando. Energy tá aqui no bate-papo. Energy tá voando, meu amigo. Vamos com tudo aqui. Vai soltar, vamos terminar aqui, já tá terminando, acho que acabou todo mundo. Vini, um abraço, Vini aí, blá, acabou. Todo mundo, já falei com todo mundo aqui já. Você não falou do FRT, Dom, também. Opa, Dom, vai ficar bravo, hein? O Dom me deu um passadaço esses dias lá em Sibrim, que eu não tô nem de papo com ele mais. Na última curva do circuito, ele me passou. Me deixou pra trás lá comendo vento lá, eu tô com a raiva do Dom danado, por isso que eu não falei o nome dele aqui. Mas tá tranquilo, um dia eu perdoo ele. Dom, um abraço, meu brother. E agora, gente, vamos passar um vídeo legal pra vocês aí. Deem uma olhada aí, a gente já vai largar. Vai soltar o vídeo aí. E o vídeo não tá entrando. A gente pode passar no final da transmissão também, qualquer coisa. Vamos dar uma largada aí. Foi, passou o vídeo. Tá aí. Thank you.
Vamos com tudo aí, turma. Vai ser dada a largada aí. Ela é muito importante, Web. Que vídeo lindo, meu amigo. Eu não tinha visto ainda, não. Não tinha conseguido ver, não. Agora que eu vi. Que lindo o vídeo. Vai ser dada a largada. Ela é muito importante. Na pole position aí agora o Sandro. E vindo aí do meio do pelotão aí, já corta pro quinto colocado aí o Scorpio. Vou contar, hein? 6, 5, 4, 3, 2, 1, valendo! Largou! Nunca dá certo. Nunca dá. Vamos com tudo. Quinto colocado aí, o Scorpion. Já é o Scorpion ali. Tentando botar por dentro ali, por fora o Davi. Ele já pega um pouco de grama ali. O Sagas vem com tudo. Já tem gente na grama. O Fluid tá na grama ali. Junto com outro piloto que eu não consegui acompanhar. Já tem gente de lado, hein? É um FRF ali de lado. O Sagas tocou no Eduardo. Rodou! Rodou ali. Rodou ali. O Scorpion rodou. O Scorpion rodou. Tava lá na quinta posição e vai ter que remar tudo de novo. Vamos lá pro meio do pelotão lá. Bota na sexta, na sétima posição aqui. Câmera on-board aí pra gente ver tudo aí direitinho. Câmera on-board aí do sexto colocar. Olhando pra trás aí, ó. O Gui já faz a ultrapassagem ali em cima do... Deixa eu ver quem era. O Thiago. E já vem com tudo ali. O Thiago remando também ali pra cima, tentando recuperar a posição. Vamos ver no que dá. Olhando pra frente aí o Eduardo. E, gente, essa corrida agora tem tudo para ser mais emocionante ainda. E ali já vem o Vini para cima do Thiago, hein? Vamos colocar na câmera do Vini. Nono colocado aí, ó. O Vini. E o Gui já vai lá fora. O Vini já vem para cima do Thiago. E o Thiago para cima do Gui. Vai trazer por fora para fazer o X, hein? Olha o Thiago. Fez melhor a tangência. Já botou do lado do Gui. Vamos ver quem vai dar três lado a lado. Será? Vamos ver se o Vini mergulha também. O Vini vai ter que segurar aí. Se não segurar, vai tocar. Thiago botou por dentro. Para lá do Deus. O Thiago já faz outra passagem em cima do Gui. O Gui espalhou. E o Vini vem também para mergulhar. Mergulhou o Vini. Segurou. Bonito ali. Travou tudo e já faz outra passagem o Vini. Para cima ali do Gui. E já vem com tudo. Thiago mergulhou. Thiago mergulhou. E o Vini passou os dois. O Vini passou os dois. Já faz a ultrapassagem o Vini, olhando para trás aí. O Gui já passou também por fora ali o Kaselowski. O Thiago volta por dentro ali em cima do Kaselowski. Já vem com tudo por fora para cima do Gui. Vamos ver quem vai fazer a ultrapassagem ali. Essa freada aí é uma curva de alta, gente. Vamos ver se vão fazer lado a lado. O Thiago espalhou. Lado a lado. Foi na areia o Thiago. Foi na areia o Thiago. Voltou. Vamos para a câmera do Thiago. Thiago aí. 11ª posição, Thiago partindo aí agora pra cima do Davi. O Thiago que tentou por fora, não sei se teve um toque com o Gui ali, se teve foi muito de leve, mas como eu falei, aquela curva ali é forte e se você vier por fora, meu amigo, pode ser que dê problema. Tá aí o Thiago lado a lado com o Eduardo, vamos ver se consegue, vai por fora, já faz a ultrapassagem o Thiago, não, o Eduardo resiste, segurou o Eduardo pra não indicar com o carro, com isso ali na frente. Tá o Davi e mais na frente tá o Kaselowski. Que isso, Eric Falco? A corrida não para, meu amigo. Pelo amor de Deus. Não para nenhum momento, viu? Tá vendo ali, acompanhando ali na frente ali. Calma, o pelotão mais na Davi frente ali. Davi botou por dentro. Mergulhou, vai espalhar. Tomou o X do Kaselowski, hein? Vai tomar o X? Não, Davi. Que isso, meu amigo? Lemão pulou lá da cadeira que eu vi aqui. O Davi mergulhou com tudo pra cima do Kaselowski. Já fez ultrapassagem. Tem carro lá fora. O Vini foi lá fora. Voltou. Eu não sei se o Vini tocou no Sandro ali. O Sandro já ficou pra trás. Foi visitar. Com isso, o Thiago já bota por dentro aqui do Kaselowski. Já faz a ultrapassagem. Valentim vem junto. Olhando pra trás aí, o Kaselowski vai lá fora, volta e tá pegado, gente. Tem gente brigando. Ô, Thiago por dentro, hein? Não, é o Vini. Vini por dentro do Davi, já botou por dentro, já faz a ultrapassagem. Thiago vem de botão cheio, hein? Mergulhou o Thiago, já faz a ultrapassagem em cima do Davi. São os Fords aí, partindo pra cima aí dos carros mais lentos e ultrapassando todo mundo. O Vini andando muito forte aí. E quem não quer saber de nada disso, meu amigo? Quem não quer saber de nada disso é ninguém menos que o Samuel lá na ponta. Nada, o Samuel tá sofrendo pressão lá do Sagas. Vamos pra segunda posição ali. Sagas versus Samuel.
Sagas aí na bota do Samuel aí. Vamos ver quem leva melhor aí. Drenagem forte, curva no ar, mergulhou! Que isso, Sagas? Sagas mergulhou com tudo ali, já faz a ultrapassagem. E olhando para trás ali, a gente já vê que vem alguém ali, já mergulhou o Prod. Tocou de leve na traseira, o Prod vem lá de trás, meu amigo. E já faz a ultrapassagem, não. Samuel tenta resistir, não conseguiu. Que isso, Prod? Mergulhou ali pra cima ali do Samuel e já fez a ultrapassagem também, todo mundo voando aí, meu amigo, não dá pra respirar, Web Pablo, acabou minha água, meu amigo. Não, tá muito disputado aí, uma pista difícil de ultrapassagem, os pilotos estão achando um jeitinho de ultrapassar, né? O Prod que largou lá de trás lá, já tá na segunda colocação e ele vai buscar o Sagas, hein? Vai buscar o Sagas, vamos ver aí. O Vini ainda tá lá na sétima posição lá. Atrás do Dutch ali. É, o Vini vai ter que remar muito. O Vini que tem a melhor volta da corrida na bateria passada. E já vem ele pra cima do Dutch, hein? Já vem o Vini pra cima do Dutch. Será que vai mergulhar? Não, travou tudo o menino prodígio. Ele não é prodígio não, mas ele é prodígio também. Anda muito forte. E já vem aí ele pra cima do Dutch, hein? Tá no para-choque, trouxe pra tangência. Vai trazer pra direita. Já fez melhor a curva. Já vai botar por dentro. Vai por dentro ou vai por fora? E o Dutch deu o lado de fora, meu amigo. O Dutch é dinossauro. É dinossauro pra cima aí do novinho. Vamos ver o que vai acontecer. Travou, vai espalhar o Dutch. Não espalhou. Que isso? O Dutch segurou pra não espalhar. Será que vai dar o lado de dentro agora? Deu o lado de dentro o Dutch, mergulhou o Vini, tocaram de leve e já faz a ultrapassagem o Vini pra cima do Dutch, arriscando tudo o Vini aí pra tentar recuperar. E já vai... Opa, tomou um toque ali do Dutch. Teve que segurar. Com isso, o Thiago se aproveita. Botou lado a lado. Aí é GT contra GT. Thiago por dentro, Vini por fora, quase se toca, o Vini vai dar o X, hein? Vini dá o X, hein? O Vini deu o X do Thiago, e o Thiago resiste, tá com o bico do carro, se tem bico, tem carro, segurou ali o Thiago, e o Vini já faz a ultrapassagem pra cima do Thiago, e já vai com tudo de novo, ó, ele mal ultrapassou o Thiago, ele já vai pra cima do Dutch. Ele já vai com tudo pra cima do Dutch. Vamos dar uma olhadinha lá no Prod. O Prod já fez a ultrapassagem pra cima do Sagas, não tomou nem conhecimento. Essa é uma daquelas corridas, gente, que agora o Prod, cerebral do jeito que ele é, porque o Prod é um senhor piloto, anda muito. Vamos inclusive dar uma volta aí com o Prod no onboard pra gente ver a tocada desse menino. Vamos lá, perna de média velocidade aí pra direita. Já deu o pé, vai espalhar lá fora. Espalhou lá fora usando a pista toda. Vai travar tudo agora. Travou tudo. Vai trazer a perna de lenta. Fez o U, não. Agora ele não fez o U, não. Ele espalhou um pouco ali mesmo, errou a trajetória. Vamos com tudo aí. Tem uma curva de baixa velocidade para a esquerda agora. Curva de baixa para a esquerda. Usando pista toda aí que tem direito aí o Prod. Traçado limpo. Direção simulação sem balançar. Vamos ver se ele faz o U aqui. Trouxe, vai trazer por dentro. Espalhou lá fora. E tá trazendo aí na tocada o Prod aí no miudinho pra tentar levar essa vitória aí. Vamos ver essa curva de alta pra direita aí como ele faz? Vamos ver. Travou, abre um pouco, traz por dentro e espalha lá fora. Espalhou lá fora, bonitinho o Prod, trava tudo, traz por dentro e espalha lá fora. E é esse que é o traçado do menino de ouro aí da equipe RPRF aí, minha gente. Anda muito esse menino aí, você concorda comigo aí, ô Ed Falco? Anda, você ganhou a primeira bateria na aposta, né? Eu tô ganhando a segunda, hein, Bote? Tá ganhando a segunda, corta pro terceiro colocado aqui, RBM tá Gui partindo pra cima do Sagas. RBM Gui pra cima do Sagas aqui, vamos ver o que vai dar essa disputa, tocou de leve ali na traseira ali do Sagas. Vamos ver o que vai dar essa disputa. Não sei de onde que o Gui veio, que o Saga estava isolado. O Gui já colou. O que é isso, meu amigo? Será que vai mergulhar? Não segurou o Gui. Tá no para-choque. O Saga espalha. O Gui espalha um pouco mais. Será que agora vai? Travou tudo pra lá do Deus me livre. Vai espalhar o Saga. O Gui botou o bico. Vai tocar. Não tocou. Saga espalha. Segurando o Saga ali. O monstro da RPM aí, que é o Gui. O Vini é o futuro e a realidade da RDM aí é o Gui. O Gui que é hoje um piloto fantástico, tá em alto nível, e eu acho que o Gui tem um diferencial
que ele consegue manter o ritmo de corrida em alto nível, né, Webpal? O Kubica anda forte e ainda tem o ritmo de corrida. Segura aí que eu acho que ele vai mergulhar, Web. Já já você comenta. Segurando aí, tá no para-choque, travou tudo o Sagas também que é o... Espalhou o Sagas, que vem mais cheio, vai por fora, vai por dentro, não segurou, o Gui é um piloto cerebral, tá esperando o Sagas errar, errou, já voltou por dentro, agora não dá mais pra voltar não, Sagas, agora não dá mais, já assumindo o risco, o Gui já foi lá fora, o Sagas recupera a posição, hein? O Gui vem babando, acabou que escorregou na barba dele ali e foi parar lá fora. Agora vai ter que remar de novo o Gui, hein? Vai ter que remar de novo. O Web, pode comentar aí. Eu acabei de elogiar o Gui aí, eu não tô podendo elogiar ninguém hoje não, hein? Pelo amor de Deus. Não, você elogia o piloto e ele acaba errando. Mas o Gui é um excelente piloto. O que muita gente comenta do Gui, quando a gente disputa com ele na pista, é que muita gente já fala que gosta de disputar com ele, porque ele é um menino paciente, ele fica ali atrás, só incomodando. Na hora que você der a brecha, ele consegue te ultrapassar. Ele é muito limpo mesmo. O Gui é um dos pilotos mais limpos, dos mais rápidos, é um dos mais limpos, entendeu? O Gui realmente é isso daí. Agora que ele distanciou, vamos procurar mais disputa? Vamos procurar mais disputa aqui? Que nós temos o Thiago aqui, partindo pra cima do Dutti, tá colado. Vamos pro Thiago, oitavo colocado aí. Thiago pra cima do Dutti, vamos ver se ele consegue fazer a ultrapassagem aí. É o piloto da equipe brasileira de turismo aí, partindo pra cima do piloto da SBR. O Viper faz bem aí, só que o... já vem com tudo, já botou de lado o Thiago, hein? Quer nem saber, segurou o Thiago, viu que não dava, segurou, não arriscou, usando a pista toda, segurou na simulação ali, não balançou, dando um show de pilotagem aí, perdeu um pouco de contato, mas vai colar de novo, hein? Thiago que tem um pouco mais de ritmo aí, partindo pra cima do Dutti, vamos ver se tem mais briga aqui, aqui a gente tem o Vini, quarta o posição, Vini pra cima, Vini do, pra cima do Gui. Vini pra cima do Gui aqui, o Vini aí na quarta posição, partindo pra cima do Gui aí, vamos ver se ele consegue essa ultrapassagem, vai mergulhar, não, segurou, o Vini trouxe pra tangência, bonitinho na zebra, subiu, vai espalhar lá fora, o Corvette espalha mais porque não tem gripe, vai mergulhar, será? Não, segurou, o Gui vai espalhar, segurou o Gui também, senhor piloto, e com isso o Sagas tá ali ainda na frente, o Gui que tentou ultrapassar ali o Sagas, não conseguiu e acabou aí ficando pro Vini, hein? O Vini que tá chegando aí, vamos ver se ele tem fôlego aí pra conseguir a ultrapassagem, tá aí no cangote, saiu de traseira, segurou aí o Vini, vamos ver o que vai acontecer aí. E o Corvette, você vê que ele anda um pouco mais na reta do que os outros dois carros, mas no grip, meu amigo, nas curvas lá, ó, como é que o Gui faz quadrado, ó, não tem grip, meu amigo. Só balançou o Gui, Silva rodar, rodou, hein, baby Gui, bateu nos pneus. O Gui preocupado com o Vini. Olhou para trás, eu tinha acabado de falar que ele tinha feito a curva quadrada e a minha língua tá afiada, me desculpa de boa, me desculpa aí, Léo Teixeira, eu agorei o piloto de vocês aí, ele acabou saindo da corrida aí, o Web Falco, que língua é essa, Web Falco? Pelo amor de Deus, cara. Eu acho melhor você parar de elogiar os pilotos, viu? Mas o Gui ali, isso não tira o mérito do Gui não, ele continua sendo um piloto muito, muito bom, cerebral aí. Mas o Gui acabou balançando na simulação ali, assim como alguns outros pilotos fizeram. E ele por estar no limite ali, não conseguiu segurar o carro, foi no pneu, uma fatalidade aí com o Gui, hein? O Gui que tá lá agora, na oitava posição, corta pro oitavo colocado pro Gui. Vamos ver se ele tá com dano. Vamos dar uma olhada aqui no dano aqui. Vamos colocar aqui, o Gui não tá com dano no carro. Ele conseguiu evitar aí o dano no carro. E o Gui que tá disputando o título aí, pra ele essa perda aí é muito importante. Vamos colocar no replay da batida, da saída de pista do Gui aí. Solta o replay pra mim aí, por favor. Solta aí, Pernoca. Pernoca vai soltar o replay aí agora. Vamos ver aí o replay. Vamos ver o que vai acontecer aí.
E o Corvette, você tá andando um pouco mais na reta do que os outros dois carros, mas no grip, meu amigo, saindo. Olha lá, como é que o grip faz quadrado. Aí, não tem grip, meu amigo, no futuro do carro aí, ele tá aí na imagem. Aí o replay aí, você vê que ele tenta se virar na direção simulação, balançou pra tudo quanto é lado e não conseguiu. E aí tá na câmera do Gui, corta pra câmera do oitavo colocado aí, por favor. Oitavo colocado aí, RBM Gui. Ali na frente, ali você vê, ó, Samuel, Dutti, e na frente do Dutti ali é o Thiago. E eles estão se pegando aí, com isso o Gui vai chegar. Com isso o Gui vai chegar, dois lado a lado ali, Samuel por dentro, Dutti por fora, travou tudo, o Gui já vem tentando mergulhar, segurou o Gui, já botou por dentro aqui do Dutti, vamos ver se consegue ultrapassar. Vai por fora aí, Gui, será que dá? Segurou o Gui, trouxe pra tangência, vai sair mais acelerado o Gui, agora vai ficar por dentro, e se o Dutti não fechar, dá pro Gui mergulhar. Opa, deu um lado de fora, que isso? O Dutti deu o lado de fora, parece que o Dutti ele não quis brigar com o Gui. Ah, eles são da mesma equipe, não é? É isso? É isso, Ed? Sim, compa, eles são da mesma equipe. Isso que por isso que o Dutti abriu ali pro Gui, mas acabou que o Gui foi lá fora de novo. O Gui que deve ter dado uma desconcentrada de leve aí por conta da saída de pista. Isso, eu que sou piloto, sei que mexe um pouco com a gente demora umas duas voltas para voltar pro ritmo de novo. Mas tá aí o Gui voltando, e enquanto isso nós vamos procurar a disputa de novo, hein? Vamos dar uma olhada aqui para ver se a gente tem disputa. Vamos dar uma olhada aqui. Não, sexto, quinto colocado. A gente tem o Vini ali já na segunda posição. Será que o Vini chega no Prod? Ou é Bifal? Ah, acho difícil, hein? Difícil. O Prod tá andando demais. Tá andando demais nessa bateria. Acho que difícil. Ele pode se aproximar, mas para conseguir passar, acho que é difícil. Câmera do Vini aí, ó. Vamos colocar na câmera do replay pra gente ver a tocada do Vini aí, ver esse visual desse carro aí. Do Vini, a gente vê que o Sagas tá ali na terceira posição. O Vini vem usando a pista toda aí. Ele que tá disputando aí hoje junto com a FRF. E não tem por que brigar por essa posição aí, né? A não ser que... Eu não sei, o prêmio é por equipe ou é individual? É pra equipe. O prêmio é pra equipe campeã. O prêmio é por equipe, então provavelmente eles não vão brigar aí. A não ser que o menininho aí queira fazer aí... É, barba, cabelo e bigode, que queira ganhar a segunda bateria também. O que eu não acho difícil não, tá? Porque ele tá vindo babando. Você viu ali que ele já foi lá fora pegando, botando duas rodas na grama, duas rodas na pista, andando muito forte aí o Vini, pra tentar chegar no Prod. E eles já estão na mesma imagem, hein? Eles já estão aí na mesma imagem, hein? Dividindo a mesma reta aí, ó. O Vini... Fala, ô Web, dá uma olhada na melhor volta aí do Prod. E vamos dar uma olhada na melhor volta do Vini, pra ver? Vamos dar uma olhada aqui, ó. Vamos dar uma olhada aqui. Distância do líder, intervalo, tempo de volta. Tempo de volta aí do Vini. Vamos dar uma olhada aí, já já vai aparecer ali em cima. Vamos esperar um pouquinho aí. Tempo de volta aí do Vini já vai aparecer. Enquanto isso eu tô olhando a pista aqui, não tá tendo briga. Vamos ver se ele vai conseguir chegar. Já passou ali, eu não consegui ver porque eu tava olhando o mapa. Você conseguiu ver aí, velho? Conseguiu, Ed Falco, ver? Não consegui ver. Tá, vou olhar agora. Agora eu vou conseguir olhar. Vamos lá. Vamos rapidinho. Vamos lá olhar aqui agora. Aí, ó. Prod 25. 25.7, Vini. 25.100, já saiu da pista aí o Vini. Tá babando o Vini mesmo. E às vezes escorrega na baba ali. Não consegue segurar o carro. Ele que tá tentando tirar mais do que o carro pode dar aí. Vamos rodar? Vamos fechar o tempo de volta aí. E vamos rodar pra ver se a gente acha mais briga na pista. Agora o tempo de volta não quer fechar. Sétima posição aqui. O Gui tá indo pra cima do Samuel. Sétima posição aqui. O Gui partindo pra cima do Samuel aí, vamos pra onboard? Câmera onboard aí, Gui pra cima do Samuel, tá no para-choque, curva de média velocidade aí pra direita. Ali vai ter uma curva ali, não sei se é de alta, se é de média, mas é uma curva assim, sei lá, já tentou mergulhar o Gui, segurou, o Gui quer celebrar umas ultrapassagens. Ali na frente ali você vê também o Polenta. Polenta partindo pra cima do Thiago ali, saiu de traseiro o Samuel, o Gui vem por fora. Quase que tocou ali, já faz a ultrapassagem, o Gui assumindo o risco ali, foi por fora mesmo, meu amigo. Não deu pra ir por dentro,
botou por fora e já fez a ultrapassagem. Com isso ali, o Polenta partindo para cima do Thiago aí na quinta posição. Thiago versus Polenta aí. Dois Fords aí, o Thiago dando o lado de fora, trouxe por dentro, vai espalhar. O Polenta aí trazendo por dentro aí, fazendo a trajetória limpa. Vamos ver, perna para esquerda, o Thiago faz melhor, espalhou lá fora. O Polenta usa mais a pista pelo meio, acaba perdendo um pouquinho de contato. E com isso o Thiago dá uma respirada aí. O piloto do Cipó, o menino da Amazônia, o Mogli da EBT aí, EBT Thiago, gente, super fina. Vamos dar mais uma rodada aqui. O Dutti aqui tentando chegar no Samuel. Ali atrás, ali, 11ª posição ali. Nós temos o Fluid, 11ª posição aí, partindo para cima do Davi. Fluido para cima do Davi aí, é o GT para cima do Corvette. Vamos ver se já consegue essa ultrapassagem aí. O Fluido já colou no para-choque, já aproximou o suficiente. Será que vai agora? Não segurou o Fluido, balançou o Davi. Vamos ver aí, EK versus RBM. O Davi sacudiu para... Opa, pegou a grama. Que isso? Foi na grama e segurou numa perícia ali, o Web. Que foi aquilo? Nem sentiu grama ali. Nem sentiu, segurou nos dedos ali, foi na pontinha do pé ali, hein? Na ponta do dedo. E aí vem aí o Fluid, aí pra cima do Davi, já vai botar por dentro, hein? Corvette anda um pouco mais na reta, é capaz do Davi conseguir resistir. Já deu o lado de fora ali, deu o lado de dentro do Davi. Vai mergulhar, será o Fluid? Mergulhou o Fluid, já faz a ultrapassagem, insiste o Davi, não consegue botar o bico em Fluid. Já faz a ultrapassagem e assume aí a 10ª posição aí. E vamos ver se ele consegue ser... Opa, foi lá fora o Fluid! Olhando para trás, o Davi foi no cheiro. O Davi foi no cheiro dele, gente. Se não mostrou aí na câmera, o Davi foi junto com ele lá fora. Tanto no cheiro que ele tá aqui do Fluid, que eu tava chamando de trip aí. Foi de novo lá fora, não usando a pista toda o Davi. O Davi é um bom piloto da cara, hein? Davi andando forte aí, bom piloto aí o Davi. Vamos procurar para ver se tem mais briga? É, Web, o Vini tá mais perto. O Vini tá mais perto do Prod aí. E eu será não que eu vou, sei será não, que eu vou perder hein? De novo essa aposta? Quantas voltas estão faltando aí? Quantas voltas quatro estão voltas. Faltando aí? Quatro voltas. Eu não tá... Eu tirei aqui, ah não, já consegui colocar de novo aqui. Falta quatro voltas. Nós estamos aí na câmera do Vini. Será que ele consegue chegar? O resto do pelotão aí tá tudo tranquilo aí, como a gente pode ver aí. Não tá tendo mais brigas. Vamos ficar aqui no Vini aqui para ver se ele consegue chegar ali no Prod. Ele que tá aí numa distância aí de aproximadamente 70 metros. O Prod espalhou ali, trouxe de volta. Vamos para a câmera do replay aí agora, para a gente dar uma olhada panorâmica na corrida aí. E eu queria aproveitar esse tempinho aqui para agradecer aos nossos patrocinadores aí, que muito gentilmente aí abraçaram aí esse evento aí. E esse evento não seria grande sem eles, que é aí a nossa Speedland, que tá dando aí um ingresso grátis aí, né, o Web Falco, para uma volta de kart lá, não é isso? No dia do evento lá, que vai acontecer no início do ano que vem. Tem aí também o supermercado Epimix. E nós temos aí também... Fala aí, Web, pode falar que eu vou embolar minha língua. A East Coast, que acompanha a RBM tem muito tempo aí já. Eu vejo a East Coast aí nas pinturas vermelhas, já tem uma cara já. Eu que sempre fui fã da RBM aí, inclusive eu chamo meu filho de RBM Schumacher. Balançou o Gui! O Vini balançou, segurou, que isso? O Vini segurou, saiu da pista ali e voltou com isso. Ele perdeu um pouquinho de contato, mas o Web, ele vai chegar. Ele vai chegar e vai dar briga. Vai dar briga. E, gente, eu queria também agradecer aos líderes de equipe aí que cederam seus pilotos. Valentim, Vilar, Cezão, Lemão, Master Júnior, nosso amigo Wagner, o Piquet, essa galera toda aí, o Eduardo lá da Ford, todos eles aí que cederam aí os seus pilotos aí para participar do evento aí. Gente, muito obrigado. Esse evento não seria grande sem os pilotos de outras equipes.
Nossa comunidade só é forte se estiver junta. E vamos com tudo, tá aí o Vini, que veio babando, escorregou na baba e acabou aí perdendo um pouquinho de território, mas eu acho que ele ainda vai chegar aí. Tá dando um vento aí na transmissão aí, o Web. Será que é você ou é o Pernalto? Não, o Pernalto aí que tá... Pernalto, tá dormindo aí. Tá com a ventania aí. Tá com a ventania ali. Eu acho que ele tá... Deve ter dado uma dormida lá. Pernalto, acorda que vai ter disputa daqui a pouco, hein, Pernalto? Acorda que vai ter disputa. Pernalto falou que tá aí e o Vini vem chegando. Ô, Web, o menino já tá a menos de 20 metros, Web. O menino já tá a menos de 20 metros, Web. Corta pau, Dodge! E detalhe, tá chegando... Eles estão chegando em retardatário, hein? Estão chegando em retardatário. Corta para o onboard aí. É o Vini partindo para cima. Não tá tendo mais briga aí. Dá uma olhada no bate-papo aí se alguém pediu para mostrar algum piloto aí. Se pediu, nós vamos mostrar antes dessa briga. Dá uma olhada aí, ô Pernalta. Pediram aí? O Johnny Speed mandando um abraço pro Fluid, falando que é gente finíssima. Fluid, gente boa demais. Gente finíssima, o Fluid aí. Parece que o Fluid aí, ele é da categoria de peso do SRF Tesla. Tesla, um abraço pra você, meu amigo. Se tiver me assistindo aí, quando eu ouço aquela música assim, sou gordinho gostoso, gordinho gostoso. Eu lembro de você, já veio o Vini com tudo. O Vini passando. Já faz a ultrapassagem pra cima do Prod. O Prod não quis brigar. O Prod não quis brigar porque eles são da equipe e da mesma equipe ali. Você vê que o Prod recolheu. Ele não quis brigar, eu conheço o Prod. O Prod não ia vender o pão assim barato, não, meu amigo. Não vende barato, não. Ele bota o pão no preço de picanha, você pode ter certeza. O Vini vem com tudo e assume a primeira posição aí. Web, o Vini tá numa dimensão diferente aí, hein, cara. Digo isso porque, vou me justificar, tá? O Vini... Ele largou de último, porque ele foi o que ganhou a corrida. E ele saiu da pista várias vezes, ele tomou toque, entendeu? E ele tá aí, na primeira posição novamente. Já aí, o segundo mais rápido aí na parcial dele aí. Então, assim, o Vini hoje voando, hein, Web? Fala comigo, meu amigo. Voou demais, só fez eu perder a aposta, mas tudo bem. O que importa aí é que... Realmente, como você falou, fez barba, cabelo e bigode, hein? Ganhando as duas baterias barba. Aí, por enquanto, né? Vamos ver, barba, né? Ainda falta mais uma volta. Aí, por enquanto. O Vini andando muito. Vamos ver aí se tem um piloto com dano aí. Vamos ver se o Prod tá com dano, porque ele cedeu a posição muito fácil, mas nós sabemos que eles são da mesma equipe. Tá aí o Prodigy. Prod que tá com o carro zerado, inclusive tá com combustível aí pra mais 20 voltas se ele quiser aí. Não sei, até o pneu dura mais 20, porque o Viper economiza bastante pneu. Ele tá ali com 55% de desgaste no lado esquerdo do pneu dianteiro. Então aí o Prod aí tem equipamento ainda pra mais muito tempo aí. Vamos dar a última passada no grid, tá todo mundo tranquilo aí? Vamos dar a última passada no grid. Não é a última volta, gente. Não vai dar para passar o grid. E vem ele! RBM Vini. Vamos cortar para ele. Câmera do replay. O Vini que hoje estava impossível. Essa é a palavra para definir esse menino. Veio babando. Trouxe o Ford GT. Eu vou falar de novo o que ele falou comigo no início da corrida. Ele falou assim: Butina, eu tô voando lá, Butina, eu tô voando. E realmente ele vem aí confirmando aí barba, cabelo e bigode. Mas o que é barba, cabelo e bigode, ô Butina? É pole position, meu amigo. É vitória na primeira bateria e vitória na segunda bateria. Vem o Vini aí. Só se o retardatário tirar ele, hein? É o Stoffel. Traz pra direita, garoto! Ninguém segura mais!
RBM, Vini! Na ponta dos dedos, garoto! Vem, Vini! Vem, Vini! Vence, Vini! A segunda bateria de Brands Hatch e a equipe FRF aí, fundindo com a RBM aí, ficam felizes da vida aí, conseguindo essa vitória aí com o Vini nas duas baterias, o Prodigy Fest na segunda posição, terceira posição Sagas, quarta posição Thiago da EBT, o Thiago andou bem nas duas quarta posição aí também, Thiago andou demais, muito bem, quinta posição aí Polenta, sexta posição aí o Gui, sétima posição aí Samuel, oitava posição Dutti, nona posição Valentim, décima posição vai completar agora o Davi, décima primeira posição aí o Fluid, décima segunda posição ainda bem lá atrás o Eduardo, corta pro Eduardo lá um pouquinho, corta pro Eduardo lá um pouquinho, o décimo terceiro Sandro vai passar o Eduardo, hein? Já faz a ultrapassagem e o Sandro já assume aí a décima segunda posição, o Eduardo ficou, aí o Eduardo aí, o décimo terceiro colocado, deve ter dado um errado o Eduardo, e acabou que o Sandro fez outra passagem nele ali no final, vindo ali ainda o Kazelowski na 14ª posição para completar, vem aí o Kazelowski, e 15º colocado aí, finalizando aí, o Scorpion, que teve aqueles problemas na largada lá, e acabou ficando lá para trás aí, a conexão EBT RBM aí, já acabou a corrida aí, minha gente! E é isso aí, meu amigo. Aqui pega fogo. Vai ter mais sorteio, ô R? Não. Seriam só aqueles mesmo. Foi só esse sorteio aí. Web Falcon, considerações finais, meu amigo, sobre esse evento maravilhoso aí. Cara, excelente corrida. Excelente. Parabéns mesmo pro Vini, que mandou muito bem. Correu demais. E pior que você falando, como ele falou pra você... parece que é ele falando. Fala novamente aí como é que é. Como é que ele falou pra você essa semana? Ô Butch! Ele falou hoje. Ele falou hoje comigo. Falou assim: Ô Butch, eu tô voando lá naquela pista. Eu tô voando, Butch. Falou comigo dessa forma. Vamos. Vamos lá, Web, vamos passar o pelotão comigo aí. Primeira posição, Vini. Vamos. Na segunda, o Prodigy. Terceira posição, Sagas. Na quarta, o Thiago. Quinta posição, Polenta. Polenta. Na sexta posição, o Gui. Sétima posição, Samuel. Oitavo, o Dutti. Nona posição, Valentim. Na décima posição, Davi. 11ª posição, Fluid. 12ª posição, Sandro. 13ª posição, Eduardo. 14ª, Keselowski. E 15ª posição, fechando o vídeo aí. RBM, Scorpion, Monstrinho. E nós vamos ficando por aqui, o Web Falcon. O Pernalta quer falar alguma coisa aí? Pernalta quer falar alguma coisa? Hoje o Wagner tá com problemas. Tá com problemas na garganta, ele não quer vir falar aqui não, sabe? Fiquei sabendo aí falar. Que. É. Sexta-feira à noite ele foi meio doido, ele tá com a voz meia fina, então ele não tá afim de falar com ninguém hoje. Ele quer colocar o vídeo de novo, galera. Ele vai colocar o vídeo de novo aí pra vocês verem. Tá aí. Pernalta aí, quer o meu auxiliar, o Jota tem o Mistura e eu tenho o Pernalta, meu amigo da perna de aço aí, o FRT aí, Cyborg, vulgo Pinga Louca, é Pinga Louca? Como que é o nome lá mesmo? Louco de Pinga! Louco de Pinga aí, super gente fina aí, vai soltar o vídeo pra vocês de novo aí, fica galera, não sai não, fica aí pra ver o vídeo, senão ele fica triste, a galera tá saindo, vai, bota o vídeo logo, senão vai todo mundo embora. Começando o vídeo pra vocês aí, esse vídeo maravilhoso, que foi preparado pelo nosso amigo Web Falco. Tamo junto, turma!
nada. Meus amigos que ficaram com a gente até agora aí, eu desejo para vocês uma grande noite, boa noite para vocês, foi um prazer estar com vocês aqui. Aqui quem está falando é ele, a voz que acaricia os seus ouvidos, Felipe Butina. Um abraço aí, turma aí, tchau, tchau, valeu! Alô, galera!